Então, se vocês souberem, bota nos comentários todos os temas. E a gente tem 4 minutos pra fazer um. Gente, eu tenho que vir pra cá. Porque essa aqui. Estou quase. Ninguém me ajuda. Gente, já que eu não sei tempo, eu não. Ah, eu vou fazer também. Cadê? O meu tema é colorido. Eu vou mudar, tá? Eu também vou mudar o corpo do músico. Eu vou mudar isso aqui. Mudou bastante. Gente, tá amando. E agora vamos pro rosto. Beats. Curve, curve. E acabou.
Essa blusa aqui parece bem rica. E essa blusa aqui? Bem rica. Também de coisa aqui que essas capinhas. Gente, se alguém sabia disso. Eu não. Bugou, gente. Mas, gente, eu tô brava. Rixe é rica. Eu sou mais rica. Não tá rica. Deixa eu ver a minha cara.
Eu tinha esquecido que eu tava aqui. Santa Cruz. Gente, eu tinha esquecido que essa moto é esquisita. Anime Naruto. Gente, eu vou fazer o Naruto, já tô pronto. Gente, eu não vejo Naruto quase todo dia. Tem Naruto, Renato. Uma saia, gente. Ai, gente! Ai, gente, esse vídeo vai ter mais. Se inscreve, se vocês têm gostado do vídeo. Ah, não, eu vou ter medo. Ai, gente. Eu vou acabar o vídeo. Muito cansada. Pronto, acabou. Ai, menino dragão. Eu não conheço. Vocês já perceberam que isso aqui também nunca tem cabeça? É, gente, eu não conheço. Okay.